Simba! Nossa, nossa, assim você...
Um grande abraço, meus amigos. Eu sou Silvio Luiz e Mauro Betting está aqui comigo para a transmissão desta partida. Olá, mestre Silvio. Só dá para esperar um bom jogo aqui. E aí, Mauro, como é que você analisa essa partida? Olha, Silvio, é um grande jogo de duas grandes equipes que jogam bem no ataque e não podem abdicar dessa filosofia de jogo. Senhoras e senhores, vemos o brilho dos flashes nas câmeras fotográficas por... Começam as emoções deste jogo. Puyol. Xavi. Cesc Fàbregas. Espalmou o goleiro. Escanteio cedido pelo goleiro. Cobrança feita de três dedos. Di Maria. Mesut Özil. Cristiano Ronaldo. Agora, dentro da cozinha, olho no lance! Cesc Fàbregas. Sérgio Busquets. Messi. Chegamos aos 15 minutos do primeiro tempo. Lassana Diarra. Arbeloa. Lassana Diarra. Espeta, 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 espeta daí. Soca o goleiro e vai para escanteio. Vai subir todo mundo para arrumar a cozinha. Messi. Bela defesa, mas foi escanteio. Em vez de segurar, socou para escanteio. Cobrança feita lá para a boquinha da garrafa. Xabi Alonso. Na intermediária está marcada a falta. Pepe. Mesut Özil. Soltou o tamanco em cima dele com violência. Pô, bonitão, não precisava fazer essa falta. Que bobeira. Vai tomar um cartão amarelo de trouxa.
Com essa barriga, cidadão, você vai apitar essa saída de trem, viu? Continua tudo igual no marcador. 40 minutos do primeiro tempo. Cesc Fábregas, com essa categoria, ele poder ser até centroavante. Bia. Minha nossa mãe, olha o trabalho que estão dando para esse goleiro hoje. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Quase ninguém vai a um estádio para ver zagueiro jogar. Os de hoje estão jogando muito bem, também porque os atacantes não estão jogando. Ninguém é de ninguém. Acerta o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Começa o segundo tempo. Atuações cautelosas até agora, observem só. Talvez as equipes estejam mostrando respeito até demais. Cesc Fábregas. Ficou com ela. Cesc Fábregas. Limpou, escapou da foice e pegou o martelo. Di Maria. Manda um charuto daí, professor. Mandou um sapato nela. Tá chegando, olha a chance, pode fazer, manda o sapato! Xavi. Cesc Fábregas. Aê, bonitão, na categoria! Fábio Coentrão. Arbeloa. Di Maria. Que precisão da defesa, hein? Cesc Fábregas. Vamos chegando aos 30 minutos do segundo tempo. Ih, malandro, pegou no joanete, o bom ou o ruim? Ele chuta muito bem de qualquer lugar e dessa posição mais ainda. Mas não foi dessa vez. É, sim. Sabe o que você fez? Desperdiçou o ataque. Segura mais uma vez. Como dizem os grandes, aí é a zona do raciocínio. Foi de longa distância. É agora... Salva o goleiro, bate na zaga e vai para escanteio. O samba tá arma. É... Balançou o capim no fundo do gol. Teve toda a tranquilidade... Vai jogando, não encara o homem, malandro. Vai perder a bola pra ele. Tá lá no meio do pagode agora. Não segura, mas vai pra escanteio. Agora é o Bumba, meu boi. Levanta a bola pra área e seja o que Deus quiser. Vai. Que daí é meio gol. É outro escanteio. Vamos parar, vamos até o fim do jogo. Esses caras vão bater escanteio, um atrás do outro. Tá armada a confusão. Foi ele. Quando parecia tudo perdido, as coisas se modificam completamente. Na sala de errar.
Raul Albiol, Cristiano Ronaldo. Olha só onde que... Chega ao fim o tempo regulamentar. Agora é prorrogação. Um empate que parece vitória. Rola a bola! Depois da igualdade nos 90 minutos, será que nós teremos um vencedor na prorrogação? Quem sabe um golaço? Um daqueles em um momento de pura habilidade? O time mostrou grande determinação para permanecer vivo no jogo. Agora, moçada, o desafio é manter o bom andamento e conquistar a vitória no tempo extra. Ih, professor, que escorregada, hein? Cesc Fábregas, Sérgio Busquets. É agora! Não vai perder essa chance. Cruza, meu filho, cruza. Beleza de corte. Lá se foram os primeiros 15 minutos da prorrogação. Tem mais 15. E vamos para a última oportunidade. Depois de 105 minutos, já não se tem energia. Mas a esperança é a última que morre. Houve gols em ambos os lados. Mas claro, o empate está persistindo. Com um pouco de tempo pela frente e o gol da vitória parece pouco provável. Que eu vou dizer lá em casa, professor? Manda um charuto daí, professor! É... Luri Sahin. Ele procura espaço para cruzar. Boa defesa do goleiro! Deu uma coisa pra você, bonitão. Muda de lado. Da direita você não vai fazer nada hoje. Aponta ao centro do gramado. É o fim da prorrogação. Bela atuação do time. De virada é mais gostoso.